E aí, galera, boa noite. Sejam bem-vindos aqui ao meu canal. Vamos fazer aqui uma live, vamos juntos até umas 8 horas, mais ou menos, curtindo aqui o melhor da década de 90, 2000, né? Muito garage, house, galera também tá pedindo raga, enfim. Vamos fazer aqui uma mistura aqui pra você que tá ligado aqui no nosso canal. E nós estamos fazendo essa live especial para dar uma força para você que gosta das artes marciais, em especial do jiu-jitsu, né? Eu treino jiu-jitsu, muitos colegas sabem disso, na academia Clã Fight Team. E como nós estamos vivendo esse período aí de quarentena, que as academias estão fechadas, né? Mas as contas estão chegando das academias. Então, nós vamos dar uma força aqui para a galera das academias. A Federação, né, de Jiu-Jitsu do Maranhão, comandada aí pelo professor mestre WM Os, né, gente boa, finíssima, bolou uma campanha show de bola, que foi a campanha de venda, né, de camisas e bonés, né. Você também pode doar, né, se não quiser comprar uma camisa ou boné, você pode doar. São várias formas de você ajudar a sua academia ou a academia de algum colega seu. Eu treino na Clã Fight Team e vou puxar a sardinha para Clã Fight Team. Então você vai entrar no site da federação, que o endereço é www.fmlp.com.br, e vai lá dar uma olhada no banner da promoção. Tem uma camisa, eu tô vestido com a minha, né? Com a minha, né, do jiu-jitsu, né? Eu sou jiu-jitsu do Maranhão. E também, se você tiver a fim de comprar, de ajudar, né, comprando uma camisa ou um boné ou até doando, você vai colocar o nome da academia e o nome do professor, né, para quem você quer ajudar, porque o lucro da venda das camisas vai ser todo revertido para as academias de jiu-jitsu. Foi uma campanha que o professor Wellington Menezes bolou para fazer com que as academias consigam passar por esse período aí complicado, né, de pandemia, sem conseguir fazer, né, assim, ter as aulas. Sem conseguir ter as aulas, sem aluno, a arrecadação cai, mas os aluguéis continuam chegando, as contas continuam chegando. Então, vamos ajudar as academias. Quando você for comprar sua camisa, fmlp.com.br, coloca lá, Academia Clã Fight Team, professor Raimundo Martins ou Ricardo Gonçalves, que você vai estar ajudando a nossa academia aqui. Valeu, vamos de música agora, e daqui a pouquinho a gente volta com umas dicas também. Tem o nosso apoio aqui também da Super LMP Personalizados, né? Pensou em personalizados, pensou em LMP. Um abraço a você que tá ligado. Vamos lá, vamos começar. Essa aqui é pedido do meu amigo Raimundo Magrão. Vamos lá.
getting tweezers to put that little thing away. That has got to be the smallest dick I have ever seen in my whole life. Get the fuck out of here. Bitch.
us back with the sound that's thinking up the suckers. You can't get with the style that we came with, thinking that we're coming with the same old same shit. But you're wrong, we got it going on, the party jumping all night long. So get down with the music player, everybody let me hear you say, hey, Oi, é isso aí galera, finalizando nosso primeiro set aqui, coloquei uns garages aí pra galera que tá pedindo aqui, muita gente no chat pedindo alô aqui, um abraço, vou mandar pra alguns aqui, um abraço aqui para o meu brother, grande Jefferson Meda Garotinho, grande abraço Jefferson, abraço aí pra Keila, LMP, grande M Torres, abraço M Torres, Fábio Moreno, Gisélia, Marquinho, Fabian Campos, Marília, Ilma, beijo mamãe, mamãe, minha, tá ligado. Grande abraço também para o meu amigo Fábio Campos, Esteveson, Vitória, até uma galera aqui, grande Moisés, Joelma Gaspar, os Jiu-Jitsu, grande Márcio Mochel, abraço Márcio Mochel. O melhor DJ de São Luís, assim, o melhor DJ Máximo Chefe, show de bola. Cara, top, top. Meu brother Felipe Freud, rapaz, uma galera, Raimundo Mendes. Grande Léo, Jailson, abraço aí a todos os colegas aí de serviço, tô ligado. Wildmark, grande Diego, toda a galera aqui ligada. Mestre Ricardo, osso. É isso aí, é isso. Gilson, grande Gilson Salomão, Monique, Daniel. Enfim, um abraço a todos aí que estão ligados no nosso chat. Lembrando, nós estamos fazendo essa live, né, pra, além de animar, fazer você ficar em casa e ficar alegre, né? Ficar bem curtindo uma música aí pra lembrar os velhos tempos, anos 90, 2000, mas principalmente para dar uma força pra galera do jiu-jitsu. Todo mundo sabe, ou pelo menos alguns de vocês sabem, eu treino jiu-jitsu. E as academias de jiu-jitsu estão fechadas nesse período de quarentena, né? Não pode abrir academia de jiu-jitsu. Mas as contas continuam chegando, os aluguéis continuam precisando serem pagos. Então, o presidente da federação, o grande WM, o Wellington Menezes, ele bolou uma super, super promoção, campanha show de bola, que é o quê? Você adquire uma camisa show de bola, eu sou jiu-jitsu do Maranhão, e o lucro desta camisa é revertido para uma academia de jiu-jitsu que você, né, determinar. Você coloca o nome da academia, coloca o nome do professor, e o lucro da venda das camisas e dos bonés, né, você é revertido para esses professores pagarem as despesas no período de quarentena. E como você faz? Júnior, como é que eu faço para comprar uma camisa dessa? Basta você entrar no site www.fmlp.com.br. Lá você vai encontrar o banner onde você pode adquirir uma camisa dessa por R$ 45,00. O lucro da venda das camisas será revertido, como eu falei, para as academias. Eu vou puxar saco da minha academia. Na hora que você comprar, você vai colocar lá: Academia Clan Fight Team. Nome do professor, você pode escolher ou Raimundo Martins ou Ricardo Gonçalves. Qualquer um dos dois que você colocar, né, o lucro vai ser revertido para a nossa academia, que é a Clan Fight Team. E nós também temos o apoio hoje da LMP
personalizados, pensou em personalizados, pensou LMP. E nós vamos curtir agora um pouquinho mais de house, né? Eu fiz um set de garage, agora eu vou mudar um pouquinho aqui o estilo. Vamos começar com house clássica, show de bola. Erika, I Don't Know, pro meu amigo Garotinho que pediu, tá me pedindo desde de tarde, Júlio, coloca Erika, I Don't Know. Tá aí, Garotinho, pra você. Vamos lá, mais um set. Um super alô, não posso esquecer, rapaz, o meu brother Alan Fábio, direto de Brasília, ligado aqui na nossa live. Abraço, meu irmão. Abraço aqui também para Kenia. Kenia, galera do SESI, um abraço aí pra galera do SESI. Hoje é aniversário de Fabinho, hein? E também de Johnny. Parabéns aí, grande abraço, vamos lá. We'll be right back.
live, meu irmão, até às 9. Um abraço aí para o meu brother Cachorrão, a grande Alexandre Cachorrão. Um abraço a toda a galera da Radional ligada aqui na live. Vamos lá, continua, só continua.
9. É isso aí, até as 9 nossa live aqui. Com certeza, muita música boa. Um alô aí pro meu brother Helson Vinícius Bombeirinho, ligado aqui na nossa live. Grande abraço pra você, meu irmão. Valeu. A galera aí que tá ligada também, viu? Muita gente no nosso chat. Valeu. Beijo para o meu amor. Amo você. Meu amigo DJ Felipe Pagani, grande Marcos Silva também ligado, Alisson Bruno, Alisson Jiu Jitsu, grande abraço galera, todo mundo ligado aqui até as 9, só sucesso, vamos lá. Yeah.
mas o sucesso aqui da década de 90, 2000, Venga Boys, e um grande abraço para o projeto, claro, o projeto Luta pela Vida, galera, show de bola, ali que é um projeto social ali da Seca, no bairro de Fátima, onde atende o pessoal da comunidade do bairro de Fátima e também bairros vizinhos, né? Tem jiu-jitsu, tem judô, tem kung-fu, né? Então, todos os dias tem uma arte marcial. Grande abraço para um dos professores que está aqui no chat, o grande Harrison Vinícius, sensei de judô. E um abraço para o sensei Fabinho do jiu-jitsu. Toda a galera aí do projeto Luta pela Vida. É isso aí, como o Joelma está dizendo aqui, a galera do jiu-jitsu, juntos somos mais fortes. É verdade. Vamos lá, vamos de música. Né, que nós tocamos aqui algumas músicas que tocaram, que fizeram muito sucesso na década de 90, 2000. E mandar um abraço aqui pra galera que tá no chat, grande Stepherson Francisco, mandando um abraço aqui para o Sensei Léo, exatamente, Sensei Bombeirinho e Sensei Léo, Projeto Luta pela Vida. Um abraço aí pra vocês. E lembrando que essa nossa live, qual é o intuito dela? É dar uma força pra galera do jiu-jitsu. Por quê, pessoal? Porque com essa quarentena, as academias estão fechadas. Mas lembrando, mais uma vez, as contas chegam todos os meses. O aluguel, a luz, a água, enfim, várias despesas que os professores estão tendo que arcar, mesmo sem estarem podendo dar aula. Então,
o professor WM, né, o presidente da Federação de Jiu-Jitsu do Maranhão, WM, o Wellington Menezes, ele bolou uma super promoção. Uma super promoção mesmo. Por quê? Porque você pode adquirir uma camisa como essa, né? Eu sou Jiu-Jitsu do Maranhão, um boné e tem outro tipo de camisa. Tem uma outra estampa da camisa, né? Também de Jiu-Jitsu, né? Que você pode adquirir no site da federação. Qual é o site? fmlp.com.br. E você adquirindo essa camisa, ela custa R$45, tem todos os tamanhos. O lucro, todo o lucro é revertido para uma academia de jiu-jitsu que você, na hora que está comprando lá no computador, você vai indicar qual é a academia que você quer que aquele recurso, que aquele lucro seja destinado. O professor vai utilizar esse recurso para pagar aluguel, pagar luz, pagar água, pagar as despesas. Então, eu vou puxar saco para a minha academia, Clan Fight Team. Quando você for comprar, você vai colocar lá o nome da academia, Clan Fight Team. Aí tem embaixo, nome dos professores. Você pode colocar ou Raimundo Martins ou Ricardo Gonçalves. Qualquer um dos dois é do CF Team, da Clan Fight Team. Então, um abraço aqui para quem? Fábio Moreno, Júlia, ligada aqui, Joelma. Que isso, Joelma, que isso? Você que é uma eterna incentivadora do jiu-jitsu, né? Incansável incentivadora do jiu-jitsu, principalmente aqui, né, na área do Radional, na área do Santa Cruz, nessa circunvizinhança aqui. Vocês aqui da Clan Fight Team, com certeza, nós, né, da Clan Fight Team, estamos aí levantando a bandeira do jiu-jitsu. Então vamos lá, vamos de mais música. Abraço para Keila Teixeira. Lembrando, nós também temos o super apoio da LMP Personalizado. Pensou em personalizado, né? É LMP Personalizado. Procura lá no Instagram, LMP Personalizado, que você com certeza vai ver materiais lindíssimos, trabalhos lindíssimos para fazer a sua festa. E agora um lance, né? Eu estava acompanhando a festinha, né? Só um bolinho, né? Só um bolinho. O kit, só um bolinho. Ficou show, o kit, só um bolinho da LMP. Massa, ficou lindão. Para você que quer fazer aquelas caixinhas de lembrança, enfim, é uma gama de personalizados que só você conversando com a LMP Personalizados, que com certeza ela vai encontrar, ela vai ter lá o que você precisa. E lembrando mais uma vez, visita www.fmlp.com.br, escolha sua camisa e destine o recurso para uma academia, né, que você treina ou que você é simpatizante, enfim, se você não luta jiu-jitsu. Eu vou ficar com a Clã Fight Team. Vá pra Clã Fight Team. Vamos lá, galera, vamos de música, vamos curtir aqui. Essa também tocou demais, hein? Essa tocou demais. Grande Antônio Carlos Dantas. Ligado aqui na live. Grande DJ Moitinha. Cadê DJ Alan? Fernando, grande abraço, Fernando. Grande brother, Fernando. Isso aí, meu irmão. Fosse honra. Grande DJ Galego. Rapaz, é só autoridade aqui nesse grupo, meu irmão. Nesse chat. Vamos lá, vamos lá.
E esse aí é o melô do bombeiro. Alô, bombeirinho. Aí vou tá queimando, cama melo bombeiro.
Is it sex or is it love? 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 Grande abraço aí para o meu brother Tune, também para o meu brother Almada, todo mundo ligado, é isso aí!
É isso aí, vamos com a nossa live até as 9 da noite, curtindo aqui o grande Alisson e Vanessa, um alô! Grande Allen, o poeta dos ventos, direto de Brasília, também ligado. Eric Silva, grande abraço, Eric, grande abraço, meu brother galego. Fábio Moreno aqui curtindo. E Gisélia, nostalgia total, é isso aí, Giza. Alô pra quem? Vanuete Oliveira, grande abraço. Vamos de música, vamos de música. Alô aqui para Pietra Valentini, que tá ligada curtindo, né? Pietra não para também. Pietra é tipo Laura, quando ouve uma música não fica parada. Alô pra toda a galera ligada aqui, vamos lá, vamos junto até as 9 horas. Daqui a pouquinho eu vou fazer um setzinho de Miami pra galera que me pediu. Só clássica, porque quem manda no Miami é Fábio Moreno. Eu tô só de intruso aqui na história. Alô também para Pedro, grande Piteco, ligado.
Beijo, Pedrão, do tio. Beijo do tio. Vamos lá, vamos junto. Alô para a grande Cláudio Marreiros, meu compadre, rapaz, ligado na minha live, meu compadre Cláudio. Saudade de você, meu irmão. Vamos lá, vamos curtir. Galera aqui também da SHPP ligada, grande Kelson, abraço Kelson, abraço aí para todos os irmãos aí da SHPP, assim como para todos os irmãos aí da SEIC, enfim, todas as delegacias, os colegas que estão curtindo aí, obrigado aí por vocês estarem acompanhando aqui a nossa live. Daqui a pouquinho, uma super campanha, né, a campanha da Federação Maranhense de Jiu-Jitsu, né, que com certeza você vai querer adquirir uma camisa show dessa daqui e ainda ajudar uma academia, né, de artes marciais, de jiu-jitsu, em especial de jiu-jitsu, né, a passar por esse período de quarentena. Mas agora vamos de música, daqui a pouco eu explico como. Walk, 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 and walk.
for me, walk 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 for me. Isso aí, galera, essa aí é a melô da Hot Mix, né? Tocou demais aí, com certeza, Tucanos, né? E todas as... Clubão da Coab, a galera da equipe Hot Mix aí, que quando toca, meu irmão, que faz as festas, né? Show de bola. Mais um grande sucesso aqui nessa live, que vai até as 9. E essa live pra galera, Júlio tá fazendo uma live, qual é o intuito de fazer a live? Toca a música primeiro, pra você curtir as músicas que bombaram na década de 90 e 2000, algumas, né, nesse curto período. E lembrar você que existe, mais uma vez, né, dar esse lembrete para você que existe uma super campanha no ar para ajudar as academias de jiu-jitsu do Maranhão. Campanha que foi bolada pelo presidente da federação, Wellington Menezes. Cara, um cara show de bola, um cara mil, né, 10 não, um cara mil que pensa no jiu-jitsu, né, como... Assim, eu acho que em primeiro lugar, né, o jiu-jitsu tá na mente de WM. E ele bolou uma super promoção, né, uma super promoção não, uma super campanha, onde você adquire, compra uma camisa, né, ou um boné, uma camisa preta, branca, né, tem vários modelos lá no site, onde você pode adquirir por R$ 45,00 a camisa e todo o lucro é revertido para uma academia que você... É, indica na hora que você compra a camisa, né? Então, o que é que acontece? Na hora lá que você colocar o nome, você vai dizer, eu quero que essa camisa seja, que o lucro da venda desta camisa seja destinada para a equipe tal. Eu vou puxar saco para a minha equipe, que é a Clã Fight Team. Quando você for comprar, você vai colocar lá no campo que tem camisa. Equipe, Clã Fight Team, professor... ou Raimundo Martins, ou o professor Ricardo Gonçalves, né, que são os nossos dois professores, e também tem o professor Wellington, que com certeza, né, também faz parte aí dessa equipe que é aqui nessa região aqui do Radional, Santa Cruz, Vila Palmeira, aqui nos arredores aqui, é a que levanta a bandeira do jiu-jitsu. E mandar aqui também um alô aqui pra galera que tá ligada, meu amigo Ricardo Evangelista, Doutor Ricardo Evangelista, né? Médico da melhor qualidade. Hoje, né, já foi nosso colega aí da escrivão de polícia, hoje é médico, né? E está exercendo aí a profissão, né, e no interior do Maranhão, né? Não vou dizer a cidade, está no interior do Maranhão, que é o cara
primeiro médico da melhor qualidade. Grande abraço aqui para o Rangel, Isabel Buna, ligada. Meu amigo, é muita gente aqui. É, isso aqui lembrou da egípcia. É, realmente egípcia, cara. Egípcia aqui no Santa Cruz fez história, né? Abraço aí pro meu brother Cláudio Marreiros. Grande Raimundo. Jesus Viveiros, lá de Balsas. Essa audiência tá em Balsas. É, um abraço aqui também para Mestre Wellington Menezes. Que honra você estar ligado na nossa live. Os WM aqui ligado na nossa live. Presidente da Federação de Jiu-Jitsu. É isso aí. Tem muita gente aqui. Vamos lá, vamos continuar. Nós vamos fazer agora um set de Miami. Só aquelas clássicas mais conhecidas. Eu tô entrando aqui na área do meu irmão, rapaz. Com licença. Com licença, Fábio Moreno. Esse negócio aqui é contigo. Vamos ver se eu ainda sei aqui. Um alô aqui para Rafinha, meu sobrinho. Rafinha lá no Quatrac. Rodrigo, Mara, todo mundo lá no Quatrac ligados aqui na nossa live. Abraço aqui para o meu brother DJ Wendel, lá de Imperatriz, é isso? É o Wendel de Imperatriz? A foto tá pequenininha, não tá dando pra olhar direito. Eu acho que é meu brother Wendel, lá de Imperatriz. Boa, Ed Marcos. Esse é show, esse cara aqui, ó. Quer comprar coldre, é com o Ed Marcos, viu? É o cara que vende os melhores coldres aqui no Maranhão. Vamos curtir, vamos curtir, vamos de música. Sequenciazinha de freestyle. Pra começar, uma clássica, couro, Can't Let Go. Grande abraço aí pra galera de Brasília. Muita gente de Brasília ligada aqui, né? Canal da Mari. Vamos lá. Grande Alan Tomate. Todo mundo ligado aqui. Raimundo, vamos lá, Raimundo. Vamos curtir. Right here.
mandar alô aqui pra uma galera que tá ligada aqui. Grande Fredson Bento. Abraço, Bento. Grande abraço aqui para o Leandro Teixeira, Joelma. Quem mais aqui? Maraíres. Grande Luiz. Flávio Aurélio, grande abraço. Lauande também aqui curtindo. Lauande Botelho. A Mauri, grande abraço, Mauri. Grande abraço. Gente boa, gente finíssima. Grande Gleidson Elan, meu brother, lá de Santo Inês. Vamos curtir música. Thank you.
É isso aí, galera, é isso aí, 8h57, vamos terminando nossa live por aqui, faltando 3 minutinhos só, o tempo aqui de lembrar e agradecer a todos que participaram, mandar aqui os últimos alôs, abraço aqui para Kátia Tavares, grande abraço Kátia Tavares, grande abraço também para Ana Lourdes. Olha, rapaz, grande abraço, Regis, meu brother Caveira. Galera ligada aqui, Thiago Baldez e Renata. Grande abraço, Renata. Quanto tempo, Thiago? Bom saber aqui de vocês aqui no chat. Grande beijo aí pra vocês. Grande Kelly Almeida, Maria Iris Santos. É, pá, tem uma galera aqui, Daniel Tavares, Neto Gamer, também ligado aqui, a Mauri, Manuel Alcine, rapaz, grande abraço, Manuel, grande Manolo. Galera, obrigado aí pela participação de vocês, né, aqui com a gente, e lembrando que essa brincadeira aqui que a gente tá fazendo aqui, essa live, é em prol das academias de Jiu-Jitsu do Maranhão. Uma campanha que o presidente da federação, Wellington Menezes, ele criou, tá lá no site www.fmlp.com.br, né? Tem um banner, você vai clicar nesse banner, tem a foto desta camisa aqui que eu tô usando, né? Uma delas, tem preta, tem branca, tem boné. Enfim, tem várias formas de você ajudar as academias de Jiu-Jitsu do Maranhão. Você pode comprar camisa por R$ 45,00. Todo o lucro é destinado para o professor, para a academia que você, lá na hora de comprar a camisa, colocar o nome, né? Descrever lá no campuzinho que tem lá no site. Lembrando que também você pode ajudar doando. Se não quiser comprar uma camisa, você pode doar. Eu indico comprar camisa, a camisa é massa, show, material muito bom, material de primeira, boné também lindíssimo, né? E para você não perder essa oportunidade, grande abraço ao mestre, os WM, o Wellington Menezes, grande abraço também aos meus professores, Raimundo Martins e também ao Ricardo Gonçalves, os todos ligados, aos amigos também aí do Jiu-Jitsu que estão ligados no chat, aos amigos, colegas aí de profissão da polícia que estão ligados aqui com a gente. Onde quer que vocês estejam, em plantões, cuidado, sempre em QAP, né, no celular, onde vocês estejam curtindo aí, né, a live aqui do DJ Júnior Moreno. E também um abraço para toda essa galera que tá aqui no chat, né, curtindo aqui o nosso programa, né, a nossa live, né. Grande abraço aqui para Cristina. Beijo, prima, beijo. Beijo em todas aí. É isso aí, galera. Então, vamos lá, vamos se despedindo por aqui, né, e agradecendo, lembrando que a qualquer dia, quando eu for fazer uma nova live, eu vou avisar aí nas redes sociais, pode ser no fim de semana, ainda não sei como é que vai ser, mas eu aviso nas redes sociais pra gente curtir aqui uma live com esses grandes sucessos. Vou fazer uma sequência também de raga que o pessoal pediu, não deu pra fazer hoje, né, mas com certeza eu vou fazer. O pessoal já tá pedindo aqui pra marcar outra live, né? Vamos ver, galera. Pode ser no fim de semana, né? No sábado, no domingo. Vou ver aqui como é que vai ser aqui. As férias estão terminando. É porque eu tô de férias. As férias estão terminando. Mas é isso aí, galera.
Brigadão, um grande abraço para vocês, né? Fiquem com Deus, não esqueçam de ajudar, www.fmlp.com.br. Lembrando também que nós tivemos o apoio hoje da LMP Personalizados, pessoa em personalizados, pessoa em LMP 988-16-1407, 988-16-1407, LMP Personalizados, um grande beijo, um grande abraço, valeu galera, até mais. Vou voltar, porque esse alô eu não posso deixar de dar pro meu amigo, meu brother, Cicinho 2000. Cicinho 2000, o mestre das iluminações. Grande abraço. O cara é fanático pro Miami. Grande abraço, meu irmão. Chegou já quase no final da live, meu irmão. Foi 7 horas que começou. Mas tá valendo. Valeu, meu irmão. Why, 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 why,